os moradores do Vale do Aço cobram providências em relação a um esgoto a céu aberto no bairro Limoeiro, em Timóteo. Aí, ó. Enquanto o problema não é resolvido, a população adota medidas que a gente chama de paliativas, né? É aquelas que não são duradouras, são medidas paliativas. Nossa equipe foi até o local e mostra aqui pra gente os transtornos enfrentados pelo povo que mora na rua Uxi. Acho que a pronúncia é essa mesmo, né? Deve ser tupi-guarani, né, Felipe? Uxi ou Uxi. Vou ver na reportagem a pronúncia dela. Balança! O esgoto a céu aberto na rua Uxi, no bairro Limoeiro, em Timóteo, já dura quase 2 meses. Fábio é um dos moradores que sempre pede solução para a concessionária do Serviço de Água e Esgoto do município. Mas a resposta é sempre a mesma. De qualquer forma, eu vou sinalizar aqui que o senhor entrou em contato. Para enfatizar mais, tudo bem? Que isso, desde o dia primeiro, eu tô ligando para vocês de novo. Já vem uns 2 meses que esse trem está de jeito, eles vêm cá, abriu um buraco, fez um negócio aqui, mas não resolveu nada. E aí já vem um tempão ligando para vocês, e a rua do jeito que tá, com esgoto, e ninguém resolve nada, menino. Aqui tá difícil demais, muito difícil, entendeu? Ninguém olha por nós aqui, não. Vai olhar agora, na eleição agora, que sobe aquela turma aqui falando, contando mentira para nós aqui. Mas fazer as coisas, ninguém nunca veio cá e fez nada. O mau cheiro dá para sentir de longe. A água contaminada prolifera larvas, um perigo para a saúde. Por isso, quase que diariamente, a Rosilene cobre com areia os dejetos que escorrem pela rua. Por causa do mau cheiro, precisa fechar janelas, mas como que vocês fazem? Fecha a janela com esse calor? Ventilador, 24 horas, senão não dá. Na hora de comer, os meninos não querem nem alimentar, porque o mau cheiro, mosca, horrível. O esgoto a céu aberto não é o único problema desta rua. No final desta escadaria, tem uma galeria que está aberta. E para que os moradores não corram risco de cair, é preciso passar por este local, que também, olha só, não oferece nenhuma segurança. Os moradores descem com cuidado pela escadaria e desviam quando percebem o buraco. A rua também não tem pavimentação, o que obstrui a passagem dos pedestres. Com muita dificuldade, a Laudineia conseguiu chegar em casa com o carrinho de compras. Ah, tá muito difícil pico o carrinho, né? Aqui, a situação da nossa, onde que nós mora, né? Aí fica ruim de passar aqui. Aquela escada ali também tá perigosa, né? Tá perigosa. Pelo sinal que chove, chove aqui, enche de água, tem como nem te passar. Enquanto a nossa equipe de reportagem estava na rua Uxi, funcionários da prefeitura estiveram no local para providenciar o asfaltamento da rua. Em nota, a prefeitura de Timóteo informou que o serviço não pode ser executado até que a Copasa solucione o problema do esgotamento sanitário. É, e por meio de nota, a Copasa informa que enviaria uma equipe técnica na tarde dessa terça-feira à rua Uxi, no bairro Limoeiro, em Timóteo, para verificar e solucionar o problema. Então, provavelmente, se eles estiveram lá, que era terça-tarde, né, conhecido como ontem, provavelmente os moradores devem já ter feito, então, contato com a Gisele, né, aqueles moradores que solicitaram aí a ajuda através da reportagem. Se não tiverem feito, avisa lá a Gisele, né, e ao Rodney, se realmente alguém esteve lá. E se não esteve, a Copasa tem que ir, né? Tem que ir. A resposta é que iriam lá avaliar e fazer o serviço, né? Ainda não temos resposta de nenhum morador aqui. A Gisele já mandou para nós ali, ó. Não temos resposta de nenhum morador. Então, eu também não posso afirmar que não foram, né? Tô vendo gente circulando lá, ó. Né? Com uniforme, com caminhão lá. Resolver isso, né, gente? É só a pessoa passando a noite ali, rapaz? Você precisando socorrer alguém com emergência? Aí não, hein? Fica difícil também, né? Ah, ajuda a gente a ajudar também, né? Aí, morador mesmo fazendo intervenção, esgoto. E a catingão, o catingão que dá isso na hora do almoço, hein, Bebiano? Cruz credo. Vem comigo, que é misericórdia mesmo. Essa palavra é minha, Bebiano.